às vezes a gente não ouve, né, ainda a história do É da Família? Nunca fomos tratadas como humanas nessa profissão, né, como humanas. Eu tenho muitas amigas brancas de classe média e ouço às vezes umas coisas assim de, não, imagina, lógico que tem relações terríveis com as empregadas, mas aqui em casa não é isso. É sempre esse lance colonial, então infelizmente não me assusta ainda em meio a esse momento, né, onde essas mulheres sempre cuidaram da vida de outras pessoas, e aí no momento onde elas deveriam ser cuidadas, elas são aí chutadas, dispensadas. E eu sempre gosto de perguntar, nossa, ela é da sua família, então ela tá no testamento, ela também vai receber a herança? O empregador não tá tirando apenas um emprego ali da trabalhadora, ele tá tirando a única fonte de sustento dessa trabalhadora, a única fonte de sobrevivência, né, dela poder comprar comida para ela e para os seus filhos, para as pessoas da sua família.